Moisés? Tá, Moisés? Rapa aqui, Moisés. Toma aqui. Pula aí. Pega. Vamos ver, Moisés. De onde de quem? As pessoas que nos ajudaram desde o início da formação. O Sindicep, que é o Sindicato dos Servidores Públicos do Distrito Federal e Federal também, eles nos ajudaram no início com uma quantia de R$500. Bem no início ajudou demais os alfabetizadores virem para a formação, porque até agora, nessa altura do campeonato, a gente ainda não tem R$1 que tem vindo do governo para a alfabetização. A gente está aguardando que no máximo até 1º de novembro a gente já tenha alguma coisa em vista, né? A gente agradece ao Sindicep. Cadê o Alisson? Alisson, tem alguém do Sindicep? Não? Então, nossos agradecimentos. Tem alguém do Sintro? Sindicato dos Professores do Distrito Federal, vamos agradecer a eles também, que eles vão dar um apoio ao curso do Sum, um grupo que vai tentar aprendendo lá fora. Também agradecemos, não está presente também o pastor Jacildo, que no começo ele tirou muitas cópias para a gente, a Regional de Ensino de Ceilândia, está aqui na pessoa do Nelson, a Daniele, né, que cuidou demais das nossas tarefas, toda a nossa digitadora e preparadora dos nossos matrizes todos. Marquinhos da UNB chegou? Ainda não, né? Então também eu um agradecimento especial. Agora é a hora que está todo mundo dispersando lá atrás, mas é a hora talvez um das mais importantes do nosso evento. É o momento da entrega dos nossos certificados. Vou chamar para compor a mesa a nossa diretora Zilda de Pau Ferro. Chega aqui, Zildinha, nossa diretora do Centro de Educação Paulo Freire. Marcos Padinelli, da Fundação Novo do Brasil, por favor, esteja aqui para compor nosso mesmo. Luciano Matos, nosso diretor de Educação de Jovens e Adultos. Sérgio Moreira, sobrinho, diretor da DRS Ceilândia, por favor. Viridiano, pede para o pessoal para descer, se tiver alguma coisa. Aí vou passar para vocês várias boas-vindas e vai funcionar assim. Eu vou chamando os nomes e vocês vão entregando o certificado. Então vocês mesmos entregam um grupinho de 4 certificados, vocês vão chamando e entregando. Então cada um tem 1 minutinho para dizer, para dar as boas-vindas, né, aos nossos alfabetizadores que estão aqui, alguns filhos e filhas deles que vieram também. Então isso é importante para a gente. Então vamos começar, né, vamos de fora, vamos começar para quem está mais distante, para ler aqui no plano piloto. Boa tarde a todos, a todas. É um prazer aqui participar dessa cerimônia. Queria só dar parabéns ao CEPAP pelo trabalho, a todos os alfabetizadores pelo trabalho que vem fazendo. Já fui alfabetizador, eu sei tanto que essa tarefa é desafiadora, tanto que exige de nós. Então parabéns a todos vocês. Muito obrigado pelo convite para participar aqui da cerimônia. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer estar aqui neste momento de formação. Eu vejo que é um momento assim que eu posso dizer assim, muito, não digo ímpar, mas um momento único num processo que está se iniciando, né? Eu que já fui também alfabetizador, sei da importância desse momento para todas e todos que estão aqui. Então, parabenizar a todos vocês e vamos em frente. Boa tarde, professor Nelson. Como companheiros já falaram anteriormente,
Esse momento de formação, eu tenho certeza absoluta que é a primeira dentre outras formações que vão fazer. Certamente com esse novo projeto que o Distrito Federal está abraçando, que é o DF alfabetizado, vamos precisar de cada um e cada um de vocês aqui. Acho que o Vera Agnello, naquilo que ele definiu para a população do DF, de tornar o Distrito Federal um território livre do analfabetismo em 1 de janeiro de 2014, eu acho que cada um que está aqui terminando essa formação vai ser responsável por esse projeto junto com cada um de nós. Então, acho que eu quero deixar aqui uma palavra muito sincera de agradecimento. Eu acho que outras formações que os companheiros do CEPAR vão fazer, é importante que vocês tragam mais pessoas, tragam mais companheiros que possam vir contribuir com esse projeto. Então, eu queria parabenizar, em nome da Regional de Ensino de Ceilândia, e dizer que também a Regional de Ensino de Ceilândia está com muita força e, como sempre fiz, né, dando total apoio aos companheiros do Centro de Evangelização Paulo Freire, naquilo que precisar e naquilo que for possível, nós vamos atender, não tenha dúvida disso. Renovando só aqui esse compromisso, viu, companheira Madalena Torres? Obrigado, boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Bem, interferir na nossa realidade é o papel de cada um de nós aqui. Interferir em todo sentido, no sentido de melhorar, de fazer o que tem que ser feito. Então, é só parabenizar a todos e dar continuidade, porque é só um primeiro passo. Bom, boa tarde a todos e a todas. Gostaria de parabenizar a todos os formandos, né? Inclusive a mim também, por receber o certificado. E estou muito feliz porque, assim, há muito tempo, né, que eu gostaria muito de ter feito esse curso e só agora eu consegui. Então, assim, estou muito contente e acredito que todos vocês também estão. Um abraço e sejam todos bem-vindos. Vamos lá, França, já. Nosso representante do Fórum EJA. Então, vamos deixar o França já falar, né, Zildinho, para você depois caminhar poucas palavras ao nosso pessoal. Boa tarde a todos e a todas, né, que temos outros aqui também. Bem, em primeiro lugar, eu quero parabenizar o CEPAP, essa formação de alfabetizadora. Fortalece o CEPAP, fortalece o movimento popular e fortalece o GTPA. Então, significa que nós vamos estar preparados aí para esse alfabetização que está vindo aí, com todo o gás. E aí, com isso, os nossos alfabetizadores são peça fundamental nesse tabuleiro. E essa é uma forma de fortalecer as organizações. Sejam bem-vindos. Façam como essa menina que chegou aqui cantando agora. Vindo com o coração aberto. Parabéns para vocês. Convido aqui para receber o certificado, Viridiano Custódio de Brito. Maria José Lemis da Silva. Marina Medeiros. Aparecida Barros Silva. Jaqueline da Cunha, França. Antônio Fernandes de Pinho da Silva.
Yasmin, Whitney, Moura, Benjamin. Elizabeth da Silva Nakatana. Antônio Cosme Moreira. Ivone Freire da Silva Barbosa. Vânia de Souza Nascimento. Miraísa Ribeiro de Brito da Silva. Janaína de Oliveira Ventura Duarte.